Está no último ano da licenciatura em Design de Comunicação, tem 22 anos e já ganhou um prémio da agência norte-americana Graphis. O trabalho de Sérgio Alves foi reconhecido na categoria de melhor póster de 2012. O Jornal Universitário do Porto é um dos clientes assíduos do jovem designer. O jornal está todo feito já desde há cerca de um ano, ou seja, eu pouco mudo de edição para edição. Claro que há certas coisas que vão mudando e tal, que se adaptam às notícias, dependendo de qual é a notícia, principalmente os destaques e por aí fora, mas existe, pronto, nos destaques dá algum trabalho, enquanto o jornal todo eu consigo fazer só em 2-3 dias, se calhar os destaques levam um bocadinho mais tempo a fazer e penso mais porque é preciso uma aproximação gráfica diferente ao projeto e à notícia. Para além do JUP, colabora também com as revistas Dédalo e Drama, entre outros projetos, até porque estar permanentemente ocupado é um modo de vida. Tenho um problema que é, gosto de fazer muitas coisas e depois não consigo fazer uma triagem propriamente do que faço. E que dá muito trabalho, dá, mas também é pelo entusiasmo e pelo gozo que me dá a fazer determinado projeto. Contudo, os trabalhos nem sempre são remunerados. Ainda assim, Sérgio Alves acredita que no início de carreira um bom portfólio pode fazer a diferença. Não te vão dar emprego se não tiveres coisas para mostrar, não é com os trabalhos que tu sais da faculdade que vais conseguir arranjar emprego. Apesar das várias solicitações de trabalho e dos prémios conquistados, Sérgio Alves evita falar em sucesso. Eu não tenho a certeza se tenho sucesso ou não, que tenho muita coisa para fazer, tenho, que procuro muito, procuro. Agora, sucesso é relativo, acho que ainda é muito cedo para dizer que é sucesso ou não, porque enfim, ainda não entrei no mercado de trabalho propriamente dito. Fazer planos a longo prazo não é prioridade para o designer de comunicação, até porque a situação atual não o permite. O futuro, claro que, não vou mentir, claro que assusta, claro que eu penso, será que daqui a 10 anos vou estar a fazer o que gosto ou vou ter que estar a fazer outra coisa qualquer só para ter dinheiro? Eu penso nisso, mas acho que para já não estou preocupado, lá está. Acho que hoje em dia não se pode pensar, daqui a 10 anos, daqui a 20 anos, acho que tem que se pensar, daqui a um ano quero estar a fazer isto. E anda-se um ano inteiro a ver se consegue fazer isso. Se chegar ao fim desse ano e se tiver conquistado o que se propôs no início, acho que é uma vitória. E assim aos poucos e poucos acho que se chega a algum lado. Numa altura em que emigrar está na ordem do dia para muitos portugueses, deixar o país não está nos planos de Sérgio Alves. O designer acredita que ainda há muito por fazer pela profissão em Portugal.